daqui é a poção mágica da Branca de Neve. Essa daqui é a poção mágica da Minnie. A Minnie não é a princesa, mas eu considero sim. A poção mágica da Ana e a poção mágica da Elsa. Deixa eu ver qual eu vou me transformar primeiro. Branca de Neve. De neve! Ué! Quem é você? Eu sou a avó, eu sou a velhinha que trouxe uma deliciosa maçã pra você! É ruim, hein? Eu já conheço essa história! Vem cá, Branca de Neve! Vem comer essa maçã! Uau! Eu sou a Ana!
tão fofo. Ai, minha filha, eu falo pra mim. Eu quero só te ver. Você se machucou? Não, eu, tá tudo bem. Quem é você? Eu sou o Príncipe Hans das Ilhas do Sul. E você quem é? Princesa Ana. E Ariel. Princesa? Vamos dançar um pouco? Vamos! Sem pisar no meu pé, tá? Nossa, o Pipeu nem viu, meu
de princesa. Já sei, eu vou escolher outra princesa pra me transformar. Vou escolher a Aurora. Me transformei em Aurora. Olha só que esse vestido lindo, rosa. Minha cor favorita. Agora eu vou mostrar pro Pepil. Opa, é até difícil andar. Pepita, para de ficar me enrolando. É que realmente eu tinha me transformado em Aurora agora há pouco, e agora eu estou assim. Ah, Pepita, vai contar outro, vai. Vai contar outra história. Vai, deixa eu ver. Eu vou conseguir. Eu não sei o que está acontecendo. Eu não consigo mostrar pro bebê. Vai já continuar. Espera um minutinho. Inclusive, né, Pepita? Vai ter uma próxima cena aí que eu vou estar de quê? De princesa. Eu não acredito. Tá muito engraçado. Vale a pena você assistir o vídeo agora, mas antes, realmente o que a Pepita falou, você tem que dar o like. E se você não tá inscrito no canal, se inscreve. Vamos lá, vamos continuar com o vídeo, Pepita. Continua o vídeo. Acontecendo, Pepita? Ah, é uma máquina e eu me transformei em Cinderela. Agora eu não me transformei mais. Você é de Cinderela? Pepita, você quer me enganar? Você não se transformou em princesa coisíssima nenhuma, viu? É verdade, Pepeu. Você não tá acreditando em mim? Acredito não. Deixa eu jogar meu futebol. Sai pra lá. Eu desisto. Eu sou o Capitão América! Olha só o meu...
Vai acreditar. Ô Pepita, olha só em quem que eu me transformei. No incrível Pepita, olha só que eu sou um super fortão. Quer ver? Pepita, olha eu de Hulk. Exatamente. Agora a gente vai fazer um teste, Pepita. Sim, sim. Pra ver se realmente ela funciona um olhando pro outro. Ok. Pepita! Pepeu? Se inscreveu?